Série de 10, série de 15. Aff, não sei não. Ô Douglas, me ajuda aqui. Ai meu Deus do céu, levanta isso aí logo, meu Deus. Como assim? Me ajuda com o meu treino, para aí o seu, vai. Eu tô treinando com o meu treino, tô morrendo aqui. Coloquei muito peso e agora, como é que eu vou resolver isso aqui? Ah, bota logo aí, vai, ô fartão. Fala aí, Laís, qual é a boa? Então, eu tava olhando o treino aqui que você me passou, cara, tipo... Tem 10, tem 15. Por que tem vez que tem 10, tem vez que tem 15 sequência? Tipo, não tô entendendo muito não, me explica aí. Então, bora lá então, família. Então hoje a gente vai fazer assim, vamos quebrar esse paradigma pra Laís que não manja. O que que tá acontecendo? E vocês que não sabem, quando pega aquele treino, o que que é 10, 15, pra que que serve? Primeiramente, você vai ter que ficar até o final do vídeo que eu vou explicar pra você. Mas, vamos trazer as teses treinando peito, usando supino e flexões. Porque nem todo mundo tem uma barra em casa, tem um negócio maneiro assim, né? Montadinho assim, né? Bem elaborado, pegando umas coisas aqui, outras ali, até virar uma mira de supino. E vamos lá pro vídeo então. Bora. Primeiramente, lá. Vamos começar pelo mais fácil, 10 movimentos. Então, supino, vou fazer 10 movimentos. E... será que eu consigo ler isso? 10 movimentos? Ah, eu acho que sim. Então vamos lá. Vamos ver. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fez brincando, vai. Fala a verdade. Foi fácil demais, foi, né, galera? Foi muito fácil pra tu, rapaz. Então, supino, a gente vai estar desenvolvendo mais o peito. Eu fiz 10 repetições. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve. Já deixa aquele like e vamos estourar tudo, né, família? Pode não. Próximo movimento, flexão. Flexão. O que que a flexão vai trabalhar? Imagina. Flexão é peito também, né? Peito. Será que ela tem a mesma variação de um supino reto? Será que é isso? Eu acho que sim, né, Douglas? Eu chuto que sim. Exatamente. Então aqui, ó, família. Desci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 movimentos. Então se eu não tiver a mesa de supino, eu posso fazer flexão. Exato, flexão vai ter a mesma finalidade que a gente fazer o quê? O próprio supino. Pra quem não sabe, o supino reto é uma variação de flexão com carga. Sabia? Ao invés de a gente empurrar pra baixo, né, de baixo pra cima, a gente empurra de baixo ao contrário. A gente vai ao contrário, né? Sim, deu pra entender. Isso vai facilitando pra que a gente consiga empurrar mais peso e facilitar um movimento que é desenvolver o peitoral. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve de novo. Eu acho que eu falei, mas se eu esqueci... Sim, se inscreve. Tem que se inscrever, vai, fala aí. Então o primeiro treino que eu fiz foi 10 movimentos. Pra que que serve esses 10 movimentos, né, Doug? Tá curioso, né? Tá curioso, Laís, pra saber o que que é? Ah, eu tô. Oxi, fazer 10 pra quê? O que que vai me ajudar a fazer 10 movimentos? É, essa é a grande jogada. Então já chama os seus amigos, galera, que tá com dúvida, pra poder aprender também. E agora, a gente vai fazer 15 repetições. Qual vai ser a diferença de 10 e 15? Tá curioso? Vai ter que ficar aí pra saber. Os dois movimentos vai trabalhar peito? Vai. Tem diferença de um pro outro? Nenhuma, só carga. Bora lá, mais uma? Bora lá. 15 movimentos. Tá a mesma carga. Não aumentei, não diminuí. E eu vou tentar fazer mais repetições. Bora lá. E valendo. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bora lá, última, tá, Douglas. 15. Foi 15 agora. Consegui fazer 15 repetições. Mano, deu uma dificuldade absurda.
Eu tive que usar muita força, muita resistência pra finalizar esse movimento. Como assim, né, cara? Tive que fazer, foi mó fácil, mó simples. Não, eu levei um supiro papo mesmo pra fazer esses 15 movimentos. Isso tem alguma coisa a ver com treino? Tem, por incrível que pareça, tem alguma coisa a ver com treino. E até exclusivamente falando, Laís. Sim. Teve um camarada nosso do canal, falou, pô, Dor, você fala os treinos aí, mas você também não fala quantidade, quanto que devo fazer. Eu não posso especificar a quantidade pra vocês, família, pelo seguinte. É o meu treino e a maioria é instrutivo, do jeito que eu faço. Então, se eu determinar uma quantidade pra vocês e vocês se machucarem, a culpa vai ser de quem? Então, eu não posso fazer isso, tá? Mas eu posso deixar dicas da forma que eu faço. Aí fica a critério de cada um também tá fazendo. Da forma mais segura e construtiva, né, Laís? Sim, isso mesmo. Pra não ficar repetitivo, a gente vai fazer a diamante. Porque a primeira a gente trabalhou o peitoral, na parte maior. A diamante a gente vai trabalhar o miolo do peito. Ah, bacana. Caraca, mas eu vou fazer 15 diamantes, ferra com rolê, né, Douglas? Nossa senhora. 15 diamantes. Eita, meu Deus do céu, que negócio horrível. Então o que a gente vai fazer, ó, joelho no chão. Ah, dá pra pôr joelho, então. Sim. Vou deixar meu braço em vertical. Base de diamante, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, eita, 9, 10, 11, vai lá, 12, 13, 14, 15, última. Qual o segredo da flexão? Tanto na normal quanto a diamante, pico de contração em cima. Isso vai fazer com que você esmague e rompa mais fibra muscular, dando esse aspecto volumoso. Pô, Doug, mas fazer 15 diamantes com o joelhinho no chão é fácil, né? Até eu faço. Essa é a ideia, entendeu? Faz, então, né? Justamente essa é a ideia. E agora que chegamos no final, vamos trazer aquela dica de ouro, Laís? Ah, agora eu quero saber. Por que fazer 10, fazer 15? Tem essas variações. E a galera que é membro? Ah, o membro tem que se inscrever. Quem não é membro já se inscreve, porque o Douglas dá uma dica top, hein, pra quem é membro. Exatamente. Se você é membro do canal, vai lá, ó. Já vem fazer parte da família. Sendo um membro, você vai ter dicas top. Você vai ter tiradas de dúvida, entre várias coisas bem legais, como se você fosse um VIP do canal. Sim, da hora. Mas vamos pra dica, né? Bora. 10 movimentos vai trabalhar o quê, família? Pra que serve 10 movimentos? Hipertrofia, ou seja, você quer um músculo volumoso, grande, com baixa definição, a hipertrofia é o que precisa. Um exemplo, um ectomorfo. Um ectomorfo é interessante você trabalhar mais treino de hipertrofia, treino de força, para você ganhar mais volume muscular. Como já é magrinho de natureza, automaticamente você vai ganhar volume com uma definição bem razoável. Pô, eu sou mesomorfo, sou endomorfo. Aí, mesomorfo faz o que você quiser, porque tudo dá certo. O endomorfo, a gente pode usar entre esse treino de hipertrofia, que são 10 movimentos, e cair para a cereja do bolo, que é treino de resistência, buscando o quê? 15 movimentos acima, ou seja. Ah, então é por isso que você tava fazendo muita força, saiu fadigado. Exato, o treino de resistência, ele é feito para quê? Para você ganhar uma resistência muscular e rasgar mais a fibra branca, ou seja, tá vendo? Esse desenho essas fibras aqui, né? Ó, tudo isso aparentando, são fibras brancas, as vermelhas vai acabar ficando dessa forma aqui, ó. Você vai ver o volume. Você vê mais inchado, né? Digamos isso, assim. Isso, mas você não vai ver tanto a definição. Mas quando você dá aquela contraída muscular, você vê o acúmulo de fibra branca. Ou seja, treino de hipertrofia são considerados de 12 até 1 movimento. Treino de resistência de 15 ou de 13 até 30, ou quanto você aguentar, enquanto você tiver resistência. Cada um vai trabalhar de uma forma diferente. Se curtiu, se inscreve no canal.
deixa aquele like, não perde tempo de ser membro também e pegar umas dicas top, fazendo o quê? Estourando tudo. Tchau.